Meu nome é Gidelcio, vou representar a modalidade boxe aqui na Forças Armadas, nos Jogos Mundiais. E queria convidar a todo o povo carioca, toda a nação brasileira que estiver disponível para vir aqui torcer pela gente, que vai ser muito bom, né, essa energia positiva para que a gente possa dar o resultado que a gente tanto quer, que é a medalha para o Brasil de ouro. Se cadastre no site, retire seu ingresso e vence uma luta. Brasil!